isso, porque ela vai gastar tudo em droga. Por que você perde tempo com pessoas desse jeito? Você a conhece? Claro que não, que pergunta. Então você sabe que ela vai gastar o dinheiro em drogas? Como você acha que ela chegou ali primeiro? Você conhece a caminhada dela? Não. Você viu isso, Rebeca? O quê? Eu não entendo essas coisas. Como pessoas do mesmo sexo, que vão para a igreja, podem estar juntos? É a sociedade hoje em dia. Essa não é a nossa natureza. Nós não somos feitos para isso. Essa é uma realidade deturpada. É pecado. Ainda bem que eu moro aqui do lado. O que te incomoda? Eu não consigo parar de pensar naqueles meninos, o Alan e o Breno, sabe? Ana, isso é a coisa mais normal hoje em dia. Mas é errado? É pecado? Eu passei a tarde inteira lendo sobre isso. Ai, Ana, as pessoas sentem coisas diferentes. Não cabe a nós julgar. Devemos amar a todos perdoar e a ninguém rejeitar. Amar a Deus sobre todas as coisas, né? Bárbara! Oi! Tudo bem? Você acha que seria estranho eu falar com o Alan Breno? Sim. Eu falo com ele desde a escola. Será que seria estranho? Ah, eles devem estar... Alan! Breno! Ah, tá entendendo. Mais ou menos. É que eu não entendo, sabe? Mas não tem que entender. Não, calma, espera. É o seguinte, eu tenho meu Deus, eu converso com ele todos os dias, eu interpreto a sua palavra, eu leio a Bíblia, eu vou na igreja, e tem coisas que eu não entendo, sabe? Eu só não entendo. Mas eu tenho fé que um dia ele vai me ajudar a entender isso. Thank you.
somewhere far away from here. Say this with me. We choose love.